O Orlando tira a calça com a cueca dentro. Por que não tira a cueca dentro da calça? Ele fica 5 dias com a mesma cueca. Sabe, a Maria tá ganhando 10 euros. 10 euros pra limpar? Tá trabalhando depois do expediente. Não, não. Ave Maria, que é isso? Esses demônios dessas crianças fizeram festa aqui de novo. Se os pais soubessem... Tanto dinheiro e tão mau gosto pra música. Você viu algo diferente na senhora Vandemeyer? O quê? Os peitos? Silicone, com certeza.